essa, gente, o jabuti comendo folhinha de chuchu. Olha, comeu tudo. Comeu tudo. Ele comeu tudo a folhinha. Só ficou o toquinho. Isso aqui comigo. Oh, ele come o talo. Mesmo. Ele come o talo lá. Olha só, gente, ele comeu talo também. Olha, que legal. Talo do chuchu. Talo. O pescoço de jabuti desse aí é grande. Ele comendo tudinho aí. Sobrou mais do talo. Tá com fome, hein? Tá mesmo? Ele não tem dente, mas ele comer. Tem, gente.